O bloco inicial abaixo mede 16 nonos unidades. Isto mede 16 nonos. Usa as ferramentas à direita para transformar o bloco inicial no bloco pretendido, que mede uma unidade. Este bloco mede uma unidade. Podes acompanhar o teu progresso através do bloco atual. Como podemos converter isto em uma unidade? Bom, podemos começar por dividir o bloco em partes. Vamos lá ver o que acontece. Se dividirmos em duas partes, de que tamanho fica esta parte? Bom, se dividirmos isto ao meio, 1 um meio vezes 16 nonos dará 8 nonos. Se dividirmos em quatro partes, se dividirmos em quatro partes, passaremos a ter 4 nonos. Se dividirmos em Parece que temos mesmo de ir até às 16 partes para ficarmos com 1 um nono. Vamos dividir isto em 16 partes. Se pegarmos em 16 nonos e dividirmos em 16 partes, cada parte medirá 1 um nono. Se tivermos um nono e quisermos transformá-lo em uma unidade, de quantos nonos precisaremos? De 9. Vamos lá. 2 nonos, 3 nonos, 4 nonos, 5 nonos, 6 nonos, 7 nonos, 8 nonos e 9 nonos. Vamos verificar a solução? Muito bem, vamos fazer mais um exercício destes. O bloco inicial, neste caso, mede 1 e 9 12 avos unidades. Temos de usar estas ferramentas para converter o bloco em 1 e 8 12 avos unidades. 1 e 8 12 avos. Podes acompanhar o teu progresso através do bloco atual. A solução mais óbvia parece-me ser dividir o bloco inicial por forma a obter 1 12 avos. Depois, podemos copiar isso as vezes necessárias até obtermos 1 e 8/12. Então, quantas vezes tenho de dividir este bloco para obter 1 com 1 12 dozeavos? 1 e 9/12 é o mesmo que 12/12 12 mais 9/12, ou seja, 21/12. Se dividirmos isto em 21 partes, cada uma delas corresponderá a 1/12 Uma vez que este bloco tem 21/12 Vou cortá-lo 21 vezes. Vamos até 21. Já está. Dividimos o bloco em 21 partes. Este bloco tem 21/12 Dividimos essa unidade por 21, portanto esta parte corresponde a 1/12 Esta parte tem 1/12 e agora só temos de acopiar o número de vezes suficiente para obter 1 e 8 dozeavos. É o mesmo que 12 dozeavos mais 8 dozeavos, ou seja, 20 dozeavos. Isto é 1 dozeavos. Se tivermos 20 destes, chegaremos à solução. Vejamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E já está. Vamos verificar a solução? Vamos resolver mais um exercício destes. Isto é divertido. Este bloco inicial mede 11 oitavos e queremos convertê-lo num bloco com uma unidade. Se conseguirmos converter o bloco inicial em oitavos. Para isso, basta dividir o bloco por 11. Temos 11 oitavos. Se dividirmos por 11, passamos a ter 1 oitavo. Vou dividir isto em 11 partes. Agora, isto mede 1 oitavo. Agora, se pegarmos neste oitavo e o multiplicarmos de modo a ficarmos com 8 deles, 8 oitavos correspondem a 1. Vamos fazer isso: 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E está certo.